Então, essa exposição ela está sendo bem aguardada, né? Inclusive por outras pessoas, né, que têm visto, né, nossas coletivas, né, têm visto nosso trabalho e têm tido aquele tino de curiosidade, né? Como seria uma exposição solo, né? Eu trazer outros materiais, né? Então, sempre muito bem esperado e graças a Deus. As pessoas estão chegando, estão olhando os trabalhos, estão gostando, estão elogiando. Primeiro, grande significância, com certeza, né? Entre tintas e sentimentos. É justamente o que a arte nos traz, né? A tinta, né, vai falar das nossas obras de arte, do nosso trabalho. Sentimento é o que ela desperta, né? As emoções nas pessoas. Cada trabalho desperta um tipo de emoção. Como eu havia te falado anteriormente, uma senhora veio conversar comigo chorando por causa de um trabalho que ela tinha visto, né? E esse sentimento trouxe aflorada aí uma emoção. E eu fico feliz, né, que foi algo bacana, algo positivo. Ela me abraçou, gostou. Então, a obra de arte, a pintura, ela traz essas emoções. E isso nos traz muita satisfação, né? Então, Roberto, é muito importante, né? Eu ter conseguido assim, conciliar, né, tudo isso, não foi fácil, né? Mas o amor à arte, né, ela aflorou aí, foi muito forte e a gente não desanimou. A faculdade terminei, encerrei, né? A partir do próximo ano aí a gente já quer estar atuando na área de psicologia também, né? E vamos caminhando, procurando conciliar a nossa profissão, a arte, essa nova profissão, né? Para a gente poder começar a se levantar e andar sozinho. Porque o início de uma nova profissão não é fácil, mas devagarzinho a gente chega lá. Eu quero convidar, né, a todos amantes de arte, né, todos que gostam de arte, identificam, que venham conhecer, né, o espaço cultural da Tizion, conhecer as nossas obras. Vamos ter também uma coletiva em janeiro também, né, e vai ser muito bom receber você aqui, né, para você estar prestigiando e conhecendo um pouco mais do trabalho dos artistas aqui do IA, né, que é o grupo cultural aqui de Guarapari, movimento cultural que a gente também faz parte. A inspiração, assim, é algo muito interessante, porque quando você menos espera, ela surge, né? Às vezes uma natureza que você observa, o mar, né? Você pode observar que esses trabalhos aqui, por exemplo, né, tá ligado à natureza, né? Essa aqui faz parte de uma série de telas, né, que é céu e mar, né? Juntamente com essas duas aqui, tem um coco verde aqui atrás. Eu gosto muito do mar, gosto muito de onda, de céu, nuvens. Então eu procuro colocar isso bastante nos meus trabalhos. Esse espaço aqui é um espaço que a Tizion nos cedeu, né? É um espaço cultural de arte. O Rogério Nogarol, o proprietário, ele nos cedeu esse espaço porque ele viu também a carência, né? E ele teve um olhar visionário, né? Ele conciliou, né, o ramo dele imobiliário juntamente com arte. E está dando certo, que as pessoas vêm ver o trabalho de arte, né? Já começa a ver algum empreendimento, já começa a conversar também. É muito bom.